Quase! Agora number two, número 2. Vamos lá, equipe número 2. Pode ir lá, vai ter que descer aqui. Pode ir lá na tua. Vai indo pro teu número. Então, equipe número 2. Um acerto. Vamos lá. Então a equipe número 2 tem um acerto, tá ganhando por enquanto. Equipe número 3, número 3. Vamos lá, pode chegar. Ai, Jesus. Que falta esse homem. Vamos lá. Aí, let's go. Gente, é o jeitinho, não é a força. Então, temos a equipe 2 e 3 para tentar ver quem que vai ganhar, né? Então a equipe 2 de novo lá tentando para ver quem é que vai fazer mais pontos. Não. Vamos acertar na boca do fantasma. Tem gol. Vamos tentar a equipe 3. Depois eu vou jogar na boca do fantasma. Vamos lá. Let's go. Não.